O Jorge Cavalcante diz que perdeu o comando, né? O Ceni perdeu o comando, tudo mais, aqui é a opinião dele, e realmente parece que a coisa está indo meio nessa direção. Eu acho que ele está bem, bem queimado, acho que os jogadores também agora não estão, digamos assim, não estão querendo seguir aquilo que o técnico pretende, há um isolamento, né? Então está bem complicado hoje para o Rogério Ceni. Eu acho que parece que é um final de linha mesmo, né? Só acho interessante que assim os torcedores não se preocupam em analisar o contexto, escolhem um vilão e acho que está tudo bem. Elegeu o vilão, resolveu.